My daughter. A new threat comes to our shores. Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e eu tô aqui hoje pra falar pra vocês que foi anunciado ontem no The Game Awards, aí o prêmio dos games, o Oscar dos games, que vai sair um jogo novo da Mulher Maravilha. É isso aí, meu, vai sair um jogo novo e ele tá sendo feito pela galera que fez aí os jogos lá do Shadow of Mordor, sabe? Shadow of Mordor, Shadow of War, são dois jogos bem legais, e uma coisa que eu tô muito empolgado é que eles são a empresa que tem aí os direitos pra aquele sistema de Nemesis. Quem jogou esses jogos tá ligado que eu tô falando, que é um sistema em que os inimigos vão dando upgrade conforme você vai jogando. Então, colocar isso, esse sistema, dentro do mundo de super-heróis, cara, pode ser uma parada muito da hora e pode ser aí um negócio que vai abrir aí pra eles poderem fazer jogos de outros heróis até, ou jogos muito melhores da Mulher Maravilha, né? Mulher Maravilha é um personagem super da hora, super poderoso, então dá pra fazer um baita jogo com inimigos que vão ficando mais fortes com o tempo, igual quadrinho, né? Porque quadrinho, por exemplo, a Mulher Maravilha dá uma surra lá na Cheetah lá, não lembro o nome da mulher, Mulher Gato, não é Mulher Gato, mas numa Cheetah lá, que é a Vila da Mulher Maravilha, e ela não mata ela, né? Ela deixa ela lá, derrota, a Cheetah vai pra lá e volta depois mais poderosa pra enfrentar a Mulher Maravilha de novo. Então, ter isso num jogo de herói com esse sistema de Nemesis que a própria estúdio tem, né, cara? Eu acho que é uma baita ideia, e se rolar, a gente tem pouquíssima coisa ainda sobre isso, né? Só esse trailer que vocês estão vendo aí, bem pouca coisa, a gente só sabe que o jogo tá em produção, mas... né? Conhecendo o estúdio, conhecendo a história deles e conhecendo o potencial que eles têm, estou bem empolgado, acho que vai ser um jogão bem da hora, hein? Então, deixem aí nos comentários o que vocês acharam, também não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra ajudar a gente aqui na divulgação, não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também... You are Wonder Woman.